minhas amigas, nós estamos na cidade de Santa Rita, aqui próximo a João Pessoa. Pela primeira vez, o G2 Portal de Notícias, a TV Brejo, fez a pesquisa online. 67 mil pessoas votaram durante 3 semanas e a pergunta foi: qual é a melhor assistente social do município de Santa Rita? Com mais de 1.894 votos, está aqui ao meu lado essa pessoa que vem trabalhando muitos anos nessa cidade, vem trazendo bem para a comunidade, atendendo, dando boas informações, dando bons conselhos, a assistente social Edna Câmara. Boa noite, dona Edna. Boa noite. Primeiramente, eu gostaria de agradecer, né? A gente sabe que a gente não trabalha sozinho, mas a gente sempre trabalha em equipe. Primeiramente, agradecendo à Prefeitura de Santa Rita por estar na gestão. Depois, agradeço na Secretaria de Assistência Social, a minha secretária Mayra, né, Conceição, e em especial ao CRAS de Lerolândia, que é lá onde eu atuo e trabalho com a equipe. Então, esse prêmio não é só meu. É meu, de todas as assistentes sociais que fazem aqui a política de assistência social no município de Santa Rita e ao CRAS de Lerolândia. No caso, a seu Nelson, a Miriam, a Mirlene, a Vânia, a Poliana, a Danilo e a seu Antônio. Então, esse prêmio é de todos nós, não é só meu. Muito obrigado, que Deus te abençoe, que no próximo ano a gente vai estar aqui fazendo uma nova pesquisa, tenho certeza que essa votação vai ser dobrada. Um grande abraço. Meus amigos e minhas amigas da região aqui de João Pessoa, da capital, Bahia, nós estamos na cidade de Santa Rita. Sucesso total foi a pesquisa dos melhores do ano, online, 67 mil pessoas votaram na internet online na cidade de Santa Rita. Quero agradecer a toda a população, aos internautas e nós da RV Shows e Eventos, G2 TV Brejo, perguntando pela Opinião Brasil, online, quem era e foi em 2018 a melhor assistente social. Sabe quem foi? Com mais de 1.894 votos, a doutora Edna, que está aqui ao meu lado, uma pessoa profissional, maravilhosa, que atende toda a comunidade aqui pelo município de Santa Rita. Boa noite, doutora. Boa noite. Eu gostaria primeiramente de agradecer a todas as pessoas que votaram em mim. Quase 2 mil votos, né? Muita gente votando, então eu quero agradecer e quero dizer, enfim, que a gente não trabalha sozinho, né? Quero agradecer aqui ao prefeito de Santa Rita, doutor Emerson Planta. Quero agradecer também à Amália, que é a secretária da Assistência Social. E eu dedico esse prêmio, primeiramente, a todas as assistentes sociais que trabalham e que executam a política de assistência social no município de Santa Rita. E, em especial, ao CRAS de Lerolândia, que é o lugar onde eu atuo como assistente social. E lá nós temos uma equipe, então esse prêmio é de todos nós. Aqui eu cito seu Nelson, seu Antônio, Danilo, Miriam, Vânia, Poliana e Mirlene. Então esse prêmio é de todos nós, né? O CRAS de Lerolândia, por nós executarmos essa política. Muito obrigado. Ronaldo Silva, do G2, TV Brejo, diretamente de Santa Rita, melhores do ano. Minhas amigas do município de Santa Rita, pesquisa online do G2, TV Brejo e ARV Shows e Eventos, tenho um prazer enorme dessa noite de entregar a premiação aos 104 pessoas que ganharam na nossa internet online, na pesquisa online, durante 3 semanas na cidade de Santa Rita. Nós ontem estivemos na cidade de Itabaiana e hoje nós estamos aqui na cidade de Santa Rita. Uma boa noite, quero mandar um abraço especial para toda a comunidade de Santa Rita que nos acolheu a RV Shows e Eventos através da pesquisa online e votaram 67 mil pessoas. Está aqui ao meu lado o advogado Dr. Antônio Freire, que a pesquisa indicou como melhor advogado, também um belíssimo trabalho, há mais de 20 anos aqui como na sua advocacia. E seu Antônio, boa noite, como é que está o senhor? Como é que o senhor sentiu sabendo que foi um dos vencedores da melhor do ano como melhor advogado da sua cidade, Santa Rita? Boa noite, pessoal da RV Show. Quero dizer o seguinte, fiquei muito lisonjeado por ter sido escolhido o melhor advogado do ano, segundo dizem, pela minha atuação no campo jurídico aqui em Santa Rita. Na verdade, faz 30 anos que a gente atua como advogado, com escritório ali na Praça João Pessoa, 68, e atuamos na área civil e criminal, né? Trabalhista. Por conta disso, ficamos muito felizes e muito grato também por esse reconhecimento. Muito obrigado. Ronaldo Silva, do G2 TV Brejo, diretamente da cidade de Santa Rita, melhores do ano.
Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. A pesquisa online com 65 mil pessoas que votaram na cidade de Santa Rita durante 3 semanas. A RV Shows e Eventos, G2 e TV Brecht tem um prazer enorme de nessa noite entregar os melhores do ano, 104 pessoas, a premiação dos melhores do ano. E nós perguntamos qual é o melhor curso profissionalizante da cidade, que forma os profissionais na área de enfermagem, de curso, né, de aprendizagem dos idosos. E estou aqui com um grande representante, que também é diretor escolar lá no curso. Está aqui o meu amigo, que hoje vai receber a premiação em nome do CETEPA, que é um dos melhores cursos na área profissionalizante de 2018 da cidade de Santa Rita. Boa noite, amigo. Boa noite. O CETEPA se sente muito lisonjeado nesta noite, né, por receber esse tão grande prêmio. É um prêmio valioso, né, não só para a gente que comercializa, que coloca profissionais no mercado de trabalho, mas se sente honroso quanto estarmos inseridos nesta população santarritense, que é de grande valia para a gente. O CETEPA desde já agradece a toda a comissão organizadora deste evento e, em especial, não é, agradece ao pessoal santarritense, que tem nos procurado, não é, para formar, colocar cidadãos profissionalizantes na área de segurança e enfermagem, né, cidadão estes, que irão lidar com a população santarritense, não somente santarritense, mas com a região metropolitana e da capital. Então, assim, nosso muito obrigado, certo? Em nome do proprietário da escola, Cleonardo Freire, a gente agradece ao pessoal de Santa Rita como um todo. Muito obrigado. Ronaldo Silva, do G2, TV Brecht, diretamente de Santa Rita, melhores do ano. Boa noite, meus amigos e minhas amigas do município de Santa Rita. Hoje, noite festiva, graças a Deus, chegou o dia, né? Dia 24 de novembro, 67 mil internautas que nós fechamos hoje na pesquisa online dos melhores do ano na cidade de Santa Rita. Ontem estivemos na cidade de Itabaiana e hoje aqui na cidade de Santa Rita. Está ao meu lado aqui a vereadora mais votada na pesquisa dos melhores do ano, a nossa grande amiga Roseli, mas ela é conhecida com outro nome. Daqui a pouquinho ela vai nos agradecer e nos falar qual é o seu nome que é mais usado lá naquele bairro que você, né, faz um belíssimo trabalho. Boa noite. Boa noite. Quero agradecer desde já pelo belíssimo trabalho de vocês e também agradecer mais uma vez pelo voto, né, pela internet e também o reconhecimento da população de Santa Rita, né, o qual eu faço o trabalho, né, e eu fiquei brilhantemente agradecida. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, melhores do ano de Santa Rita. Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. Pesquisa online, 67 mil pessoas votaram aqui na cidade de Santa Rita. Estão ao meu lado aqui, ó, a Brez Moda Fitness. Moda Fitness. Olha aqui, que teve uma votação, mais de 800 votos. Eu quero agradecer a todos os lojistas, comerciantes, profissionais liberais, o prefeito da cidade, todas as pessoas que, direto e indiretamente, participaram também dos internautas que votaram. O que você sentiu quando você soube que você foi a mais votada na sua pesquisa, na tua categoria? Muita honra, né, em ter sido mais votada, em ter sido a loja de moda fitness melhor do ano em Santa Rita. É um prazer, né, atender bem nossos clientes e estar aqui. Bom, Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, Santa Rita, melhores do ano. Boa noite, meus amigos, minhas amigas, melhores do ano da cidade de Santa Rita. Estivemos na cidade de Itabaiana e hoje nós estamos aqui. 67 mil pessoas, nós fechamos hoje o contador da nossa pesquisa, porque termina hoje o dia da festa, e está aqui ao meu lado. Quando nós perguntamos qual a melhor loja de moda íntimas da cidade, é Kilsis, né? É Kilsis? Kilsis. Olha que nome lindo, maravilhoso, que tem a pimentinha. Eita, pimenta! Pessoal, estamos aqui com ela, teve mais de 800 votos também. Parabéns, o que você sentiu quando a sua loja, né, está se destacando muito bem na cidade de Santa Rita? Fica muito feliz, né? Assim, a gente não espera, na verdade, mas assim, é um privilégio para nós saber que assim as pessoas conhecem e privilegiam o nosso trabalho, né? O atendimento. Então, assim, ser a melhor loja, que esses lingerie Santa Rita, é um privilégio muito grande. Muito feliz. Parabéns. G2, Portal de Notícias, TV Brejo, melhores do ano da cidade de Santa Rita. Meus amigos de Santa Rita, da região aqui de João Pessoa, nós estamos hoje na cidade de Santa Rita, tivemos Itabaiana e hoje nós estamos aqui. Sucesso total, 67 mil internautas votaram e nós perguntamos, qual é a melhor clínica dentária da cidade?
Hiperdental, já ganhou em Guarabira, que nós estamos fechando a pesquisa, já ganhou também na cidade de Esperança e várias outras cidades. Queremos agradecer a todos os internautas, está aqui ao meu lado os representantes da Hiperdental Melhor Clínica. Procure lá que você vai ver produtos maravilhosos e também tem os aparelhos que você pode colocar para ter um sorriso belo, bonito, satisfatório para sua namorada, para sua esposa e para toda a comunidade. Boa noite. Boa noite. É um privilégio estar aqui representando a Hiperdental. E a confiança que os pacientes têm na gente, né? Com os equipamentos de última geração. É um prazer estar aqui. E você, como é que você se sentiu lá com a Hiperdental? É a Hiperdental que ganhou, pessoal. Isso é uma honra, é um prazer, né, ver que todos os nossos pacientes, né, estão satisfeitos com o nosso trabalho. E eu quero agradecer a todos os nossos pacientes, aos nossos profissionais. E é isso aí, Hiperdental. Hiperdental. Hiperdental, mais uma vez, estou cansado, já entreguei vários prêmios. A Hiperdental, vocês estão de parabéns. E o nosso amigo lá, que é o diretor, qual é o nome dele? Guilherme. Manda um abraço especial para Guilherme. Tá bom? Ronaldo Silva, G2 TV Brejo, diretamente de Santa Rita, Melhores do Ano. Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita, Melhores do Ano, né? Chegou hoje noite festiva, noite maravilhosa. E na pesquisa online que 67 mil pessoas votaram durante 3 semanas, nós perguntamos qual a melhor farmácia de manipulação. A Farmalife, uma grande empresa, ganhou com uma vantagem maravilhosa, uma votação esplêndida. Boa noite, como é que você se sentiu assim quando você soube daquela votação linda, maravilhosa que nós vimos? A gente ficou muito feliz com o reconhecimento em relação ao nosso trabalho. E a gente está aqui para agradecer a todo mundo pelos votos, pela confiança. E estamos aqui para nos confraternizar. Graças a Deus. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, Melhores do Ano de Santa Rita. De meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. Noite festiva, noite bonita, maravilhosa, Melhores do Ano da RV Shows e Eventos Brasil, pesquisa online, 67 mil internautas, perguntamos qual a melhor farmácia. Foi a Farmácia Moura, que tem bom atendimento, credibilidade, bom preço, produtos maravilhosos e melhor, bom atendimento. Boa noite, o que você achou ter recebido esse prêmio dos melhores do ano que você vai receber daqui a pouco? Eu quero agradecer aos clientes que votaram na gente, hein? A todo o público de Santa Rita, e dizer que estamos lá na Farmácia Moura para fazer o melhor atendimento para os nossos clientes, com preço baixo, e é a nossa melhor opção em Santa Rita, é a Farmácia Moura. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, diretamente de Santa Rita. Boa noite, meus amigos e minhas amigas do município de Santa Rita. 67 mil internautas votaram nos melhores do ano da cidade de Santa Rita durante 3 semanas. Está aqui ao meu lado a melhor loja de festa e ornamentação da cidade de Santa Rita. Faz um trabalho brilhante, um trabalho maravilhoso. Raiane Festas. Ornamentações para formatura, casamento, aniversário, festa. Boa noite, como é que vocês se sentiram quando soube? Até essa semana, né? Que vocês ganharam como os melhores do ano da cidade de Santa Rita. Boa noite. Com a satisfação, né? Eu não sabia, né, que eu fui contemplada ser a melhor, né, loja de festas, né, ornamentações, né? E assim, eu fico muito feliz e grata a Deus, né, por conta que, assim, né, os nossos clientes, né, agradeço também a ele, né, porque sem eles eu não teria, né, ganhado essa premiação, né? Fico muito feliz e satisfeita. E agradeço muito a Deus, né, por conta dessa premiação, né? Muito feliz e satisfeita. Ronaldo Silva, do G2, Portal de Notícias, diretamente da cidade de Santa Rita. Meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita, os melhores do ano hoje, até que enfim chegou o seu dia, dia especial, dia 24 de novembro, nós estivemos na cidade trabalhando, hoje nós estamos aqui mais uma vez, hoje, pela primeira vez, mas mais uma vez, mais uma noite festiva dos melhores do ano da RV Shows e Eventos. E nós perguntamos a 67 mil internautas que votaram quem era a melhor cabeleireira do município. Está aqui Shirley, grande profissional, salão lindo, maravilhoso, que eu fui ver de perto. Boa noite. Boa noite. Eu quero agradecer a todos e, graças a Deus, estou feliz, né, por estar aqui e participar desses eventos, né? Maravilhoso ser reconhecida pelo seu trabalho e pelo local também. Graças a Deus. Agradeço a todos os pessoal de Santa Rita, a todos que votaram em mim e pelo voto de confiança. Muito obrigada a todos. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, diretamente de Santa Rita.
Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. Pesquisa online, 67 mil pessoas votaram aqui na cidade de Santa Rita. As pessoas às vezes perguntam, mas como a população? É porque cada celular é um voto e cada computador é um voto. Tem família que tem 5 na casa, né? Então está aqui ao meu lado quem ganhou na melhor policlínica, Nossa Senhora Aparecida, né? É isso? Pois não, exatamente. Parabéns pelo senhor, que vem desempenhando um bom trabalho lá na sua clínica. E eu quero, nesse momento, dar a palavra ao senhor, fazer o seu agradecimento. Queremos agradecer com muita alegria essa imensa satisfação de internautas ter optado por nossa policlínica, como uma de que tem atendido muito bem a seus clientes. Mas quero elevar essa nossa condição de ter obtido esse êxito exatamente aos nossos funcionários, aos nossos profissionais da saúde, que a quem eu transfiro esses méritos. Muito obrigado. Tá bom. Ronaldo Silva, G2 TV Brejo, diretamente de Santa Rita. Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. 67 mil internautas votaram, os melhores do ano. Ontem nós estivemos na cidade da Baiana. Hoje nós estamos aqui na cidade de Santa Rita. Graças a Deus, Deus é tão maravilhoso. E está aqui ao meu lado. Quando a pesquisa na internet perguntou qual o melhor fotógrafo da cidade de Santa Rita. Júnior, estúdio JR. Está aqui ao meu lado, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa amiga, que vem desenvolvendo um belíssimo trabalho na sua cidade. O seu pai, um grande fotógrafo, também ganhou como o melhor estúdio fotográfico. Boa noite, meu amigo. Boa noite, amigo. Quero agradecer a todos que votaram. Essa votação maravilhosa que tem, esse prêmio maravilhoso na nossa cidade, que é um reconhecimento bom para todos os comerciantes, para todos os empresários, para todas as pessoas que foram premiadas. Então, assim, isso vai desenvolver mais a nossa cidade. Então, parabéns também para a organização de vocês. Muito obrigado. Ronaldo Silva, G2 TV Brejo, direto de Santa Rita, melhores do ano. Amigas da cidade de Santa Rita, a pesquisa online da TV Brejo, que durou durante 3 dias, 67 mil internautas votaram. Nós perguntamos qual é a melhor loja de roupas masculinas e femininas da cidade de Santa Rita. Meu grande amigo Raulino Modas, preço, qualidade, bom atendimento, roupas de primeiríssima qualidade. O que você achou quando você viu que você é o vencedor de uma loja tão bonita e maravilhosa que você tem na cidade? Ficamos felizes, né? Nós temos 2 anos de trabalho ali naquela loja e até atendemos os amigos, clientes, familiares, tudo bem. E agradecer primeiramente a Deus e a todos os amigos e clientes que votaram em nós. E estamos aí à disposição e quero desejar a todos um feliz Natal e um próximo ano. Ronaldo Silva, G2 TV Brejo, diretamente da cidade de Santa Rita. Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. É um prazer enorme estar aqui hoje entregando uma premiação a uma pessoa da região que vem trabalhando muito pela comunidade. Fui eleita como a vereadora mais atuante, que é a nossa grande amiga Ivonete. E está aqui ao meu lado o seu filho, Neto, né? Nada melhor, porque ela não pôde comparecer. E vai estar aqui o Neto, que vai receber também junto a premiação de melhores do ano e passar para sua mãe. Boa noite. Boa noite. É um prazer para a gente receber essa premiação, que vem selar o trabalho que vem sendo feito no seu segundo mandato. Em 6 anos de mandato, é o quinto prêmio que ela recebe. É o melhor parlamentar de Santa Rita, né? É a vereadora mais importante. Esse é o quinto ano que a gente vem recebendo esse prêmio. Então, para a gente é uma honra. Primeiramente, agradecer a Deus pela população de Santa Rita e com a gente tendo esse prazer de estar sendo premiado. A minha mãe está sendo a vereadora de está sendo premiada. Essa demanda. E só temos a agradecer você e ao seu evento também. Ronaldo Silva, G2 TV Brejo, diretamente de Santa Rita. Boa noite, meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita. Mais uma vez eu tenho a honra e o prazer de entregar uma premiação à Asa Crédito, que foi considerada a melhor loja de empréstimo consignado da cidade de Santa Rita e já ganhou em Sapé. E nossa pesquisa lá na cidade de Bahia já está aparecendo também. Eu não sei se você tem alguma loja lá, mas já está aparecendo o seu nome lá. Mas eu quero agradecer a Deus e a todos os internautas que votaram, não só pela RV, mas também pela Asa Crédito, que o seu representante está aqui e vai fazer os agradecimentos. Não, pessoal, só tenho a agradecer, né, o trabalho árduo que a gente vem fazendo há mais de 4 anos na cidade. A gente ganhou a premiação do Sapé, foi uma surpresa para nós. A gente só tem 6 meses, para muitos que diziam que a gente ia fechar em 3 meses. E a gente está aí consolidado, construindo, né, devagar e sempre, mantendo a mesma pegada, como a gente fala, né? Obrigado a todos aí para quem votou e só agradecer. Boa
Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, Melhores do Ano de Santa Rita. Meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita, 67 do internauta votaram, nós perguntamos qual é a melhor manicure. Está aqui ao meu lado a pessoa maravilhosa e amiga que toda a população votou com mais de 600 votos, a minha grande amiga Jaine. Boa noite. Boa noite. Queria agradecer a todos que acreditaram no meu trabalho. E eu estou muito honrada em receber esse prêmio. E muito obrigada a todos. Naldo Silva, G2, TV Brejo, diretamente de Santa Rita. Meus amigos e minhas amigas da cidade de Santa Rita, nós estamos aqui hoje presentes nessa cidade maravilhosa. 67 mil internautas votaram, escolhemos os melhores do ano e perguntamos qual é a melhor esmalteria da cidade. E, meu Deus do céu, uma votação linda, maravilhosa, com mais de 1000 votos. Está aqui a minha amiga Norma, ex-Monterrey, que vai receber a tua premiação daqui a pouco. Boa noite. Boa noite, quero agradecer primeiramente a Deus, depois a todas as minhas clientes e a minha, que fez eu crescer junto na minha esmalteria. Obrigada a todos. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, Melhores do Ano de Santa Rita. Meus amigos e minhas amigas, nós estamos na cidade de Santa Rita, Melhores do Ano, e a pergunta foi qual é, na segunda votação, a melhor manicure e pedicure. Está aqui ao meu lado a minha grande amiga, Ana Paula. Ana Paula, como é que você achou se tiver assim, quando você soube que você estava muito profissional, todo mundo te conhecendo, que votaram em você e você lembra? Me senti muito feliz, né? E agradeço a Deus primeiramente por estar aqui nesse momento e agradeço todos os meus clientes, né? Com certeza. E agradeço primeiramente também a minha patroa também, né? Por estar aqui também, junto comigo. Muito obrigada a todos por votarem em mim. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, direto Melhores do Ano de Santa Rita. E minhas amigas da cidade de Santa Rita, os melhores do ano, entre 67 mil internautas votaram, nós perguntamos qual é a melhor padaria. Padaria Vitória, com mais de 684 votos, está aqui ao meu lado o representante que vai receber a premiação em nome da padaria Vitória. Vamos fazer os agradecimentos a todos que votaram. Boa noite. Eu queria agradecer a todo mundo que votou, certo? Muito agradecido a todos os clientes que escolheram a padaria como a melhor do ano, né? Tá bom. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, Melhores do Ano de Santa Rita. Meus amigos e minhas amigas, nós estamos na cidade de Santa Rita, Melhores do Ano, e a pergunta foi qual é, na segunda votação, a melhor manicure e pedicure. E está aqui ao meu lado a minha grande amiga, Ana Paula. Ana Paula, como é que você achou se tiver assim, quando você soube que você estava muito profissional, todo mundo te conhecendo, que votaram em você e você lembra? Me senti muito feliz, né? E agradeço a Deus primeiramente por estar aqui nesse momento e agradeço todos os meus clientes, né? Com certeza. E agradeço primeiramente também a minha patroa também, né? Por estar aqui também, junto comigo. Muito obrigada a todos que votaram em mim. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, direto Melhores do Ano de Santa Rita. Amigos e minhas amigas do município de Santa Rita, é um prazer enorme, quero agradecer a tua comunidade, dessa cidade maravilhosa, 67 mil internautas, nós fechamos a pesquisa hoje, né? Nós fizemos ontem na cidade de Itabaiana e hoje nós estamos aqui para entregar a premiação dos melhores do ano e o vereador mais votado da cidade está aqui ao meu lado, que foi o vereador na área de categoria participativa. Sabe que participativo é aquela pessoa que participa de tudo quanto é evento, tanto religioso como católico, futebol e etc. E está aqui meu grande amigo Josa. Josa, boa noite. Parabéns para você que está desempenhando um bom trabalho na cidade de Santa Rita como um grande parlamentar. Boa noite. Boa noite. É uma satisfação enorme estar nesse evento, né? Com essa votação que você ajudou. Muito satisfeito com a população, não é só satisfeito com a população que eu acredito que está satisfeito com o meu trabalho, junto com o bom trabalho que nós hoje, junto com o meu grupo, junto com a gestão em si, com todos, nós fazemos um bom trabalho em prol da população de Santa Rita. Muito obrigado. Nada. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, diretamente de Santa Rita. Região aqui de João Pessoa, a capital, em breve nós estaremos também na cidade de Bahia, mas hoje nós estamos aqui na cidade de Santa Rita, onde daqui a pouquinho, alguns instantes, nós estaremos apresentando os melhores do ano da cidade de Santa Rita. Estivemos no final de semana na cidade de Sapé, foi um sucesso maravilhoso, e hoje, sem dúvida alguma, nós estaremos aqui apresentando os vencedores que vão receber a premiação da RV Shows e Eventos, que
que ganharam na pesquisa online na TV Brejo e no G2 Portal de Notícias. Estaremos em Guarabira a partir do dia 20 de dezembro, estaremos em Pirpirituba e fechando com chave de ouro de João Pessoa. Um grande abraço à RV Shows e Eventos, TV Brejo e G2 Portal de Notícias. Te agradeço. Santa Rita, a RV Shows e Eventos Brasil, G2 TV Brejo, estivemos ontem muito cansados, mas nós estamos aqui hoje cumprindo nosso compromisso de entregar o prêmio dos melhores do ano e 67 mil internautas votaram. E perguntamos qual é o melhor vereador da cidade de Santa Rita, está aqui meu grande amigo, que é muito conhecido como? Galego do Boa Vista. Galego do Boa Vista, foi uma grande a votação, melhor que teve. Tivemos também um vereador atuante, que é Sebastião, que não chegou ainda, mas estamos agora aqui honrados em entregar hoje a sua premiação. Porque hoje ser político numa cidade tem que mostrar um trabalho bom, você demonstrou que é, que a comunidade te votou com quase 2 mil votos. Boa noite. Boa noite, quero parabenizar o evento e dizer a felicidade de um ter votado, né? Agradecer pela mentalidade, agradecer aos amigos que votaram. E acredito que estou cumprindo com o meu papel. Ronaldo Silva, G2, TV Brejo, diretamente Melhores do Ano de Santa Rita.